isso aí, pessoal. Terça-feira, dia 25 de outubro de 2022. Eu me encontro aqui, pessoal, mais uma vez na Feira do Gado de Campina Grande. Na terça-feira, vou fazer aquele resumão aqui completo, mostrar para vocês como que tá aqui o movimento aqui da Feira do Gado de Campina Grande. Já pedi para você que não é inscrito aí, já se inscrever, deixar um like, compartilhar aí os nossos vídeos. Como sempre, a gente fala sempre da Prisma Poço, né? Que é uma empresa de perfuração de poço, está sediada aqui em Campina Grande, atendendo aí três estados, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Prestando furar um poço aí na sua propriedade, chácara, fazenda, a Prisma Poço perfura até 150 metros de profundidade, divide aí até em 10 vezes no cartão. Pensou em furar um poço? É com a Prisma Poço. Fala também do BRS Capinha Sul, toda quarta-feira São Rosange está aqui na Feira do Gado de Campina Grande, vendendo as mudas do capim BRS Capinha Sul e BRS Curumim. Comenda, tira aqui na Feira do Gado de Campina Grande, Paraíba. E vamos lá, pessoal, vamos dar início aqui ao resumão aqui da Feira do Gado de Campina Grande, na terça-feira, né? Lembrando que amanhã, quarta-feira, estaremos aqui fazendo aquela cobertura completa, né? Da Feira do Gado aqui em geral. Aqui no quadro. Seu Biba, como é que tá, seu Biba? Tá bom, meu filho. Duas novilhas boas, né, seu Biba? Boa. Ó, duas novilhas boas aqui, pessoal. Não danado. Aqui é do seu Paulo. É do seu Paulo. São bravas não, né, seu Biba? São não. Obrigado. Bem espantada, né? Espantada. Então aqui, pessoal, duas novilhas boas aqui, ó, de seu Paulo. Seu Paulo tava com umas aqui quarta-feira, já vendeu também através do canal, inclusive através do canal, pessoal. Filmei aqui. Deu, seu Biba? 7 mil as duas. 7 mil reais as duas, tá pedido aí. 7 mil as duas. É o preço que ele tá pedindo, né? Mas sempre tem um chorinho, né, seu Biba? Sempre tem um chorinho, sempre tem uma conversa. Vou deixar o telefone do seu Paulo aqui, pessoal. Filho também, porque ele... Semana passada ele tava com um lote bom, tudo amojada, e vendeu, hein? Através do canal, como eu falei pra vocês. Eu filmei aqui, ele falou que vendeu através do canal, ó. Não vendeu na feira, mas vendeu através do canal. E ele hoje tá com duas aqui, ó. Hoje ele tá com duas aqui, pedindo 7 mil nas duas aqui, ó. Duas novilhas também aqui. Primeira, só não sei se tá mojada, porque ele foi almoçar e falou pra... só o preço aqui, ó. E aqui estamos com o seu Biba lá de Itabaiana. Como é que tá, seu Biba? Como é que foi a feira domingo lá? Foi boa. Foi boa? Vendeu bastante gente. Deu bastante gente e venderam gado. Agora, a semana vai ser no sábado, né? Devido à eleição. É, devido à eleição. Eu não vou poder ir, mas no próximo domingo eu tô lá, viu, seu Biba? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Então tá aí, pessoal, duas novilhas boas aí de seu Paulo. 7 mil a pedido aí, ó. E aqui estamos com 10, pessoal. 10 vacas Nelore. Aqui é de Eduardo, tá? 10 vacas Nelore. Eu vou por aqui porque eu não sei se tem alguma braba. Eduardo também foi almoçar. Olha, tu viu? Já vim em cima de mim, ó. Eduardo foi almoçar e pediu pra me filmar aqui. É braba demais, ó. São 10 vacas Nelore. Olha, essa é braba mesmo, essa vem em cima. Eu tô na grada aqui, qualquer coisa eu subo. 10 vacas Nelore aqui. A pedida aqui é 3.600, pessoal. 3.600 é a pedida aqui. Uma pela outra, enrolado, como diz a história, né? Essa é braba, tá vendo, ó? Ó, se der mola, ela vem, ó. Posso nem dar um giro no gado aí pra vocês verem direitinho. Ó, tem umas novilhas no meio ali também, ó. São 10 a 3.600 a pedida aí. Deixa o telefone do Eduardo também. Olha! Tá vendo? Ela vem? Demora, ela vem, mano. Espantadinha que é danada. Aí, ó. E Eduardo também tá com esse lote aí, pessoal, de garrota aí. São 26 garrotas, primeira de luxo, a 2.950 aí, ó. Interessado é só entrar em contato com o telefone de Eduardo também. 986-10-7008. É só falar com meu amigo Eduardo. 2.950 esse lote aí, ó. Primeira de luxo também. Tem pouco gado ainda, pessoal. Em torno aí de 1 hora da tarde. Tem pouco gado ainda. E tem uns bezerros na hora aqui também. Oxe, se espantou com os pombos. Ah, é?
Dá um giro aqui pra vocês verem como é que tá a feira, ó. Sete fêmeas e três machos, né? E a vaca, oito fêmeas. Isso. Aí sete fêmeas e três machos, né, Loro, pessoal? Bezerra sete, bezerra fêmea, três machos e tem a vaca. A vaca tá mojada? Tá. Tá mojada. Aí, pessoal, bem mojadinha aqui, ó. Vendo? O preço da vaca, meu patrão, é quanto? R$4.500 na vaca, né? A mojada. R$4.500 na vaca. E os demais aí, enrolado aí, um pelo outro? Tudo eu tô um pelo outro, tô pedindo 27. O 27 no... É. Em tudo, né? Enrolado. 27. 27 mil em tudo aí, pessoal. 27 mil no lote, né, Loro, né? Aí. 7 fêmeas e 3 machos. Nesse caso tem 10, né? Acho que a vaca tá junto também, né? Um lotezinho bom, hein? Mas tudo mansinha, né? É. Tudo mansinha. Aí o senhor tem um telefone para contato? É 8612-5962. 8612-5962. Paraíba mesmo? Isso, Paraíba. Aí fala com quem? É o Wilma. Seu Wilma? O Wilma Azevedo. O Wilma Azevedo. Então tá aí, pessoal. Qualquer coisa é só entrar em contato com ele. O telefone tá aí na tela. Fiz errado a primeira aí, ó. E quem é essa sua? Quem é essa sua? Eita, tourada primeira de luxo, pessoal, aqui, ó. Olha que tourada, show de bola aí, ó. O curral tá fechado. Ah, mas seria bom a gente pegar aqui o preço desse gado, né? Isso, telefone. Essa hora é difícil, pessoal, às vezes tá almoçando, mas provavelmente seja do senhor que traz sempre um gado aqui. Ele sempre traz gado nesse estilo aqui. Ele não gosta muito de passar preço, mas sempre ele me permite filmar. Olha aí, que garrotada boa, show de bola aí, ó. Tourada, né? Boa de verdade. Tá daí já pronto de abate, né? Boiada primeira de luxo aqui, pessoal. Foi aquele que eu filmei lá no curral lá, pessoal. Já foi vendido aí, ó. Tá primeira de luxo aí, já partindo pro estouro. Tem um ali que já tá embarcando. É do seu Carlinho esse gado aqui, pessoal. Era do seu Carlinho, ele vendeu. Olha aqui. Gado bom aí, já pra abate, né? Primeira mesmo. Olha só. Rapaz. É fácil não botar uma boiada dessa dentro da carregadeira não, hein? Tem um que volta. Se entrar um, entra o resto. E é só entrar um só. Entrar um, o resto entra. Pronto, agora os outros entram. Mais um lotezinho Nelore aqui, pessoal. Bom, bezerra também, fêmea. Agora deu pra... tem um macho também no meio. Fêmea e macho no meio aí. Aparecendo muita fêmea aqui, né? Esses dias aqui na feira, pessoal. Coisa que era difícil aparecer Nelore fêmea, mas tá aparecendo muito, hein? Lotezinho bom aí. Quatro cindezinhos aí, ó. Quer que eu vou atender eles? Não, subir daqui dá pra filmar, pode deixar. Obrigado, hein? Aí, quatro bezerrinhos cinda aí, pessoal. Só que o quadro tá fechado, hein? Responsável aí pra gente. Quatro cinzinhos aí. Aqui o vende hoje da chegada da carregadeira. Já chegou, vendeu já. Na carregadeira eu vendi logo um bocado, na saída, ó. Ô, quanto é essa vacona? Vendendo na conta? 3 contas uma vaca dessa. Opa, 3 contas. 3 contas. Boa de verdade, viu? Boa de verdade. 3 mil. Essa novilha. Essa novilha. Quanto que eu bati essa? 3 contas. 3. É.
2.300. Três bezerras? As bezerras boas aqui. Bezerra boa, hein? Boa de verdade, aqui é 1.800. 1.800. Aí o caba chega, aí tem um chorinho. Tem uma conversa? Aí conversa. E aquele boi? E eu vi, é um reprodutor aí de luxo. Olha, coisa boa. É novinho, né, Cunha? É novo ele, né, Cunha? É bem novinho. Aí, ó. São luxo dos luxo aqui. Eita, esse é bom de verdade aí, ó. Isso é bom de verdade. Tá pra vender ainda? Pedindo 6 conto. 6 conto. Agora é bom de verdade. Esse é qual a raça, Cunha? É o holandês. Ah, o holandês. Ele tem que ter o resiste, é porque eu levei uma chuva no caminho e derreteu. É puro. Aí, ó. Agora, a coisa mais bonita que eu vi nessa feira foi essas suas botas brancas, viu? É a paquita da Xuxa. É a paquita da Xuxa? Ô, Pati, telefone. Telefone 8633-3900. Novamente. 8633-3900. Agora pode ligar pra comprar o tourão. Liga aí pra comprar o touro. Tem vaca de leite lá na fazenda. Tem vaca também. Tem. Manda um abraço aí pra Cubati. Terra boa. Terra ainda boa, vou conhecer Cubati ainda, não? Se Deus quiser. Boa lá. Ainda. Lá tem uns amigos lá que negociam também. Pronto. De Raios Danta. Edinaldo, meu patrão. Tamo junto. Tem uma carninha assada lá. Tem uma carninha assada e uma cervejinha fria. Eita aí. E vamos arrochar. Telefone dele aí, Marcelo. Qualquer coisa é só entrar em contato aí, ó. Tourão primeira. E nós estamos no outubro rosa. Filho. Outubro rosa, vi aí, ó. Já me espetou até o bico do meu peito. Até o bico espetou. Eita. Eita. Valeu, Cavati. Obrigado, viu? Valeu, minha gente. Até amanhã, se Deus quiser, na feira aí, viu? Se Deus quiser. Foi bom, velho. Bora, meu amigo Jabas. Jabas da ração. Boa tarde aí pra todos. Belezinha, Jabas? Tudo na paz. Tudo na paz, graças a Deus. Estamos aqui de volta, mais uma semana aqui, ó. Mais uma feira, né, Jabas? Isso. Ô, Jabas, hoje tem um quê de ração aí, Jabas? Hoje estamos no farelo da mandioca, longo e o seco. 25 quilos, né, Jabas? É. A quanto? A 25 reais. A 25, né? É, e o seco fica de 30 quilos a 42 reais. Quer dizer que isso aqui é o úmido. O úmido e tem o seco. O seco, isso. A quanto o seco? Tá, é 30 quilos o saco a 42 reais. 42. Esse de cá é silagem de quê? Capim? Silagem de milho. Silagem de milho, a quanto milho o saco? É, milho e sogro. Tá de 12 reais. 12 reais, quantos quilos? Vem aproximadamente 20, 18, 20. 18 a 20 quilos aqui, ó. É Jabas da Ração, toda vamos terça aí, e quarta-feira aqui na Feira do Gado de Campina aqui. Grande. Tem um contato, sim, Jabas? Temos, é o 987626080. Mais uma vez, hein? 987626080. É o Jabas da Ração. Tamo junto aí. Valeu, Jabas, tamo junto, um abraço. Valeu, meu um filho. Um abraço, meu amigo. Bom, tá aí, pessoal, quiser entrar em contato com o Jabas aí pra adquirir rações aí pro sugado aí, ó. Tem uns animais por aqui, pessoal. Uns capinhozinhos. E eu vi, né? Plotezinho bom, velho. Uma machinha aí, ó. Primeira de luxo, hein? Já tem suíno por aqui, pessoal. Já tem suíno. Olha o suíno de Marcona aqui. Marcona tá com lote aqui. Primeira de luxo, olha. Porcada, show de bola aí. O telefone Marcona aí, ó. 817903244. Adquirir porco aí com nosso amigo Marconi. Notas em primeiro aqui também de Caio. Porcada de luxo, hein, Caio? Primeiro de verdade aí, pessoal. Show de bola. Melhor, melhor. Só não tem comércio. Só não tem comércio, né, Caio? Só tá faltando comprador. Chega, se Deus quiser. O que faz no 80 quilos, cara? 70, 80? É, 70, 75. 70, 75 aí, ó. É, maiorzinho dá uns 80, né? Cadinha primeira. A quanto cai? A partir de quanto aí? 1.100. 1.100. Vê essa pintada aí de raça aí. 1.100, pessoal. Essa é a primeira, hein, cara? A qualidade dessa. Essa porra aí. Primeira de luz, né? Nossa. Cadê o telefone? 819-9998-0595. Na hora. Então tá aí, pessoal. Qualquer coisa. Qualidade, hein? Tamanho desse barrão, ó. Uf, é um touro, hein? E mais uma vez, pessoal. Estamos aqui com a nossa amiga Kari. Hoje na terça-feira, né, Kari? É, hoje. Resolveu vir na terça-feira, né? Isso. Kari sempre tá aqui, pessoal. Deixando algumas dicas aí, algumas. É, informações, na verdade, né, cara, a respeito aí da aposentadoria rural. Exatamente. Como tem gente que tem muita dúvida a respeito disso aí, eu creio que tá ajudando muita gente, né? Então, se você tá gostando,
Diz lá no comentário que você tá gostando. E se você tem alguma dúvida, quer entrar em contato com ela, a gente vai deixar também um contato aqui, né, cara? Cara, pode falar aí, pode. Então, hoje, primeiro eu vou aproveitar para mandar um abraço pro pessoal lá de Vereda, pra dona de Vereda. A gente tava esse final de semana na fazenda do meu amigo Thiago lá, e ele disse que gosta muito do seu canal, o pessoal lá acompanha bastante. Então, um abraço para todo lado de Vereda lá, hein? Aí eu vou trazer até uma dúvida que surgiu lá, certo? O que é que acontece? O pessoal pensa que quem é de menor não tem direito a salário maternidade rural. Por exemplo, a menina teve uma gravidez com 16 anos, teve um filho de menor e pensa que não faz jus ao salário maternidade rural. E faz sim, tá certo, gente? Mesmo sendo de menor, se é filha de pais agricultores, faz direito ao benefício, certo? Se a gente configura que a agricultora também, porque a gente vive numa economia de agricultura familiar. Se um vai para a roça, os filhos vão também. Se os pais vão, a gente tem essa cultura que os filhos vão também. Então, eles são configurados agricultores também. Então, mesmo sendo de menor, tem direito ao salário de maternidade. Ô, cara, interessante, eu não sabia. A boiada tá passando aqui, ó. Interessante, eu não sabia, cara, que tem esse direito. De menor, né? Quando... Tem sim. Aí. Muita gente desconhece, pensa que só tem direito a partir da maioridade, mas não. Sendo de menor e os pais sendo agricultores, a mulher ela tá coberta também, tá certo? Então isso é interessante, né? Porque eu creio que, como eu não sabia também que tinha esse direito, então muita gente, eu acho que assiste também o canal aqui, tem essa dúvida, né? E fica aí essa dica aí, né? Exatamente. Só isso mesmo por hoje, cara? Semana que vem eu já tava meio agoniado, né? Aqui na terça-feira a correria é maior. Mas aí semana que vem a gente vai separar mais dúvidas pra trazer aqui pra vocês. Quem tiver mais dúvida, né, deixa aí nos comentários que a gente traz. Pessoal, se vocês estão gostando aí das informações da nossa amiga Kari aí, deixa aí nos comentários aí. E alguma dúvida, o telefone vai ficar aqui no rodapé, é só entrar em contato com ela. É isso aí. Tá bom, Kari? Valeu. Muito bom, hein? Um abraço, hein? Tá. Então tá aí, pessoal.